Bom dia a todos vocês, bem-vindos ao nosso Beit Midrash virtual, ao Beit virtual. E nós vamos iniciar esse nosso estudo sobre o significado místico das festas judaicas, mais especificamente o mês de Elul, com o toque do shofar, já que nesses dias nós costumamos escutar o som do shofar todos os dias, buscando um despertar espiritual. Então vamos iniciar tocando o shofar. Agora que nós já ouvimos o despertador espiritual, nós vamos para o nosso estudo do discurso hassídico do Rav Shneur Zalman, que iniciamos ontem, que começa com a frase do Shir HaShirim, Ani Ledodi Vedodi Li, eu me dirijo ao meu amado, e o meu amado se volta para mim, ele corresponde e se volta para mim. Eu, somos nós aqui embaixo que devemos, nessa feita, tomar iniciativa, ou seja, essa reaproximação deve partir de nós, nessa época do ano. Eu me dirijo ao meu amado. Na linguagem do Zohar, tem que haver um despertar que vem aqui de baixo, da nossa parte, e isso vai desencadear, por assim dizer, por assim chamar, a reação divina, o meu amado vem para mim. Deus se manifesta, se revelando e mandando energia, vitalidade divina para nós. E nós explicamos como a primeira parte do versículo Anila Dodi, eu me dirijo ao meu amado, isso se aplica ao mês de Elul, enquanto que a segunda parte, Vedodi Li, quando Deus se manifesta, se revela para nós, isso ocorre nos 10 primeiros dias do mês seguinte, que são chamados os 10 dias de Tshuva, que se iniciam em Rosh Hashanah e culminam no Yom Kippur. Nós explicamos ontem, estávamos dizendo que o trabalho nosso, o trabalho espiritual nosso, em Rosh Hashanah e Yom Kippur, principalmente em Rosh Hashanah, início do ano, que também é Yom Hadin, o dia do julgamento. E como nós falamos, é o dia do julgamento da humanidade, porque nesse dia de Rosh Hashanah, o ser humano foi criado, portanto, o aniversário da humanidade. E esse é o momento, por assim dizer, de renovar o nosso contrato de existência do mundo e da humanidade, porque o mundo foi criado com propósito, e a humanidade, todos nós, a humanidade de forma em geral e cada um de nós individualmente, tem uma missão e um papel a desempenhar dentro desse contexto. E por mais que Deus é infinito e limitado, por assim dizer, ele podia ter dado o pontapé inicial e a bola ficaria girando eternamente, mas a vontade divina é diferente. Deus quer, ou seja, essa energia que ele investiu no mundo e no universo, que sempre vai se renovando. Então, essa foi a escolha divina, que a cada ano se fizesse uma análise, uma reavaliação de quanto dessa energia deve ser mantida, o quanto nós merecemos uma adição nessa energia divina que se expressa de todas as maneiras, com fluxo e abundância,
material e bênçãos de ordem física, saúde, sustento, sucesso, enfim, tudo aquilo que nós precisamos e necessitamos. Então, a cada ano, quando chega essa época, quando se inicia um novo ano judaico, com a chegada do Rosh Hashanah, aniversário da humanidade, então, vamos fazer uma avaliação, assim fala o Criador, de como anda essa humanidade. Será que eles estão desempenhando o seu papel? Será que eles estão cumprindo a sua missão? E como nós falamos que o principal do serviço espiritual que se reflete, se expressa no dia de Rosh Hashanah, é a questão de desenvolver e cultivar o sentimento de temor e reverência a Deus. Ou seja, nos subordinarmos a Deus, assumirmos Deus como rei e soberano do universo. Em outras palavras, não só admitir, mas também estabelecer que a sua vontade é a vontade suprema, ou seja, o que vai prevalecer, por mais que eu tenha as minhas vontades, minhas quedas, meus interesses, mas eu em Rosh Hashanah assumo e de forma consciente, de forma genuína, de forma profunda, de maneira consistente e duradoura, para no mínimo o ano todo que está se iniciando, que eu estou disposto a coroar Deus como rei, ou seja, subordinar a minha vontade de vassalo, de súdito particular nesse universo, à vontade do Criador, que ele é o soberano, ele é o rei. Por isso nós enfatizamos que tanto se repete nas orações de Rosh Hashanah, a partir de Rosh Hashanah, até o Yom Kippur, etc., o conceito de Melech, Malchut, de reinado, coroar a Deus como rei, assumi-lo como rei, saber que esse mundo não é uma selva, esse mundo não está abandonado ao acaso, não, existe um propósito da criação e o que deve prevalecer é a vontade divina e nós devemos nos alinhar com a vontade de Deus. Esse é o nosso trabalho espiritual, nosso serviço espiritual, principalmente em Rosh Hashanah e a partir de Rosh Hashanah até o dia de Yom Kippur. E o preparativo para tudo isso, para chegar a isso, porque esse momento, como nós falamos, nós fazemos, nós da nossa parte procuramos nos subjugar, nos submeter, nos subordinar, mas isso também atrai as bênçãos divinas. Por isso, esse período é decisivo para nós, para o ano todo. E por isso, de fato, Rosh Hashanah não significa apenas início do ano, ano novo, mas Rosh Hashanah, traduzindo ao pé da letra, significa cabeça do ano. Por que cabeça do ano? Assim como a cabeça, o cérebro, rege os movimentos de todos os órgãos do corpo, da mesma maneira se diz que esses dias sagrados de Rosh Hashanah não são apenas o iniciar de um ano novo, não são apenas um reinício, um novo começo, um novo ano que está começando, se mudou a folhinha, a agenda, o calendário, etc. Muito mais do que isso. São dias de um peso extraordinário. São dias-chave. Assim como o cérebro, ele contém dentro de si a vitalidade de todos os órgãos do corpo. Ou seja, ele rege os movimentos de todos os órgãos do corpo, influi e impacta todos os movimentos do corpo, da mesma maneira também, da maneira que nós vamos, da forma que nós vamos estar e nos conduzir em Rosh Hashanah, isso vai impactar de maneira decisiva como serão todos os dias do ano que está se iniciando. Por isso o dia de Rosh Hashanah é um dia tão chave, tão importante, por isso ele deve ser tão cuidadosamente preenchido e aproveitado. E nós falamos que esse é o nosso serviço espiritual, mas do lado divino também, Vedodi Li, Deus também se manifesta, se evidencia nesse período, desde que a gente tenha as antenas ligadas, desde que a gente tenha a sensibilidade para captar e perceber essa revelação, e como nós vamos ver que esse preparo, como aguçamos essa sensibilidade, isso ocorre no decorrer desse mês que nos encontramos agora em Elul, Anila Dodi, para poder perceber e captar, interiorizar toda essa revelação divina especial que ocorre nesse período. Então, como ele nos explicou ontem, que Deus se revela, se manifesta, esse é o Vedodi Li, que o meu amado vem também para mim, isso quando nesses dias especiais, isso se expressa em Rosh Hashanah, principalmente através
de um temor reverencial que surge e se manifesta na nossa alma incorporada aqui, como nós explicamos ontem. Por mais que nós somos seres corpóreos, por mais que nós somos pessoas de carne e osso no mundo materialista, etc., com outro tipo de coisas na cabeça, mas esse período é de uma vivência espiritual tão intensa que a nossa alma capta a energia presente nesses dias, e isso acaba se refletindo até a nós aqui incorporados nesse mundo físico, terrestre e material. Isso se faz sentir até para nós, desde que estejamos preparados, desde que fizemos a lição de casa no período anterior. Vezeu bechinat vedodili. Então esse seria o término do versículo que nós estamos explicando, analisando. Vedodili, como meu amado vem a mim, se revela a mim, isso entre Rosh Hashanah e Yom Kippur. Isso que ele nos explica, Itgalut Zua Elyona El Adam. Amolida Hava Veira Amitit, essa revelação divina para o ser humano, que é capaz de despertar dentro de nós aqui, por mais que esse não é o universo que a gente está acostumado, não é aquilo que nós captamos de forma sensorial, não é aquilo que nós vemos a olho nu e que nos atrai. Nós, em geral, sentimos queda, atração, desejo por coisas físicas, materiais. Mas ele nos fala que essa revelação divina tão intensa nesse período, que isso é capaz de despertar dentro de nós sentimentos de amor e temor a Deus de forma genuína. Isso ocorre babe et ratzon. Por quê? Porque esses são dias, momentos de aceitação. De Rosh Hashanah usman itgalut malchuto itbarach. Pois Rosh Hashanah é o período no qual se revela o reinado divino, o quanto Deus é o rei do universo, soberano do mundo, e ele rege tudo o que acontece aqui, etc. Então, automaticamente, naturalmente, isso desperta na alma, no lado nosso espiritual, a meor eret badam, midata irá, um profundo sentimento de temor e reverência a Deus nessa data. E esse é o aspecto de Dodi Li, meu amado, vem para mim, ou seja, Itkarvut HaKadosh Baruch Hu Bnei Israel, como o Criador se aproxima dos filhos de Israel, particularmente nessa data, se revelando e se manifestando de forma tal, de forma intensa, que nós, até aqui embaixo, possamos sentir e perceber isso. Porém, ele nos fala, já que esses sentimentos nobres e elevados, eles são um pouco distantes da nossa realidade do dia a dia. Nós somos seres mortais de carne e osso, com a cabeça nos problemas de negócios, de trabalho, nossas ambições e desejos, etc. Por isso é necessário fazer uma lição de casa prévia. Ou seja, nós, da nossa parte, precisamos nos preparar para poder conter e comportar esses sentimentos profundos de amor e temor a Deus dentro de nós, interiorizá-los, quando eles se manifestarem, quando eles vierem em consequência e decorrência da intensa e grande revelação divina que ocorre naqueles 10 dias entre Rosh Hashanah e Yom Kippur. E como a gente se prepara para isso? Rak shetzarich tchila leorer et ahava veira, Aledei toreruta diletata shei belu. Primeiramente, nós temos nós mesmos que nos esforçar, mesmo sem ainda ter obtido essa revelação divina intensa, mesmo que ainda um pouco às escuras em termos espirituais, nós devemos fazer a nossa parte de buscar esses sentimentos, de cultivar esses sentimentos de amor e de temor a Deus, tomando a iniciativa através de um despertar nosso aqui embaixo, ou seja, sem esperar a revelação divina que vem em Rosh Hashanah e Yom Kippur, que esse é um despertar que vem de cima, que nos motiva, nos inspira, mas aqui o que se espera de nós no mês de Elul, nesses dias que nós estamos vivendo agora, é um despertar que venha de baixo, mesmo que a gente não recebeu ainda uma mensagem divina, uma revelação divina, uma graça de Deus, mas que nós tomemos a iniciativa, nós nos esforcemos, nós aqui embaixo, na nossa condição inferior aqui, como seres físicos materiais envolvidos no mundo terrestre, com tudo que isso representa, que a gente tome iniciativa, que a gente aqui embaixo tenha um despertar, isso para cultivar, iniciar o cultivo desses sentimentos, buscar o amor e temor a Deus, isso ocorre e deve ocorrer previamente no mês de Elul, antes de Rosh Hashanah e Yom Kippur.
Por isso que ele nos diz, Ulam kedeisha itgalut zuach entifol peulata, leshanot et adam bemet, para que essa revelação divina que ocorre entre Rosh Hashanah e Yom Kippur seja obtida, captada de forma eficaz dentro de nós. O que significa de forma eficaz? De forma que ela não evapore, ou seja, se eu não me preparei, se eu não me esforcei, se eu não me condicionei, pode ser que eu vá à sinagoga, esse ano até isso está um pouco difícil, em Rosh Hashanah, Yom Kippur, e de uma maneira ou de outra eu me inspiro, ou escutando o shofar, ou se deu sorte e o discurso do rabino, em vez de me fazer dormir, de repente, dessa vez até me inspirou, ou o que for, ou os cânticos, as melodias, ou o significado das rezas, se eu vejo a tradução da liturgia, de alguma maneira eu me impressionei. E às vezes vibrei, isso me motivou, me estimulou a boas decisões, a me tornar uma pessoa melhor, a aprofundar, aprimorar o meu judaísmo, minha prática de Torá e Mitzvot. Porém, se isso foi uma coisa momentânea, volátil, é um espasmo. Nós temos, se inspirou na hora, mas vai saber quanto tempo isso vai durar. Por quê? Porque não houve preparo, não houve esforço. Então isso não vai ser uma coisa consistente e duradoura. Ele nos diz quando essa revelação é eficaz para nós, no momento que ela produz uma mudança e um impacto verdadeiro na pessoa. Ou seja, nós não devemos apenas passar pelas festas. Passamos Rosh Hashanah, passamos Yom Kippur. Não, as festas vêm, essas épocas sagradas vêm, não apenas para serem comemoradas, celebradas, mas principalmente para mexer conosco, para nos acrescentar algo em termos espirituais, para nos trazer uma maior elevação, um maior aprimoramento do caráter, uma maior busca de autoaperfeiçoamento, etc. Então, a medida da eficácia dessa revelação, o quanto a gente captou, é o quanto isso mexeu conosco, o quanto isso nos moveu na direção certa, o quanto de forma efetiva isso nos impactou a ponto de produzir mudanças no nosso pensamento e mais ainda no nosso comportamento. Diz para que isso aconteça realisticamente, isso não vai acontecer no vazio ou do nada. Tem que haver um preparo, nada vem de graça assim, não é? Se vier, desconfie. Então, por isso ele nos diz, para que isso aconteça de forma eficaz, a revelação divina acontece, mas nós devemos estar plugados, antenados para poder captar isso. E mais do que isso, nós temos que estar preparados, habilitados para poder interiorizar isso, para trazer isso dentro do nosso ser de forma efetiva, que influencie inclusive as nossas ações no dia a dia, que mexa com a nossa vida. Por isso, tzarich adam leachin libo elea, a pessoa precisa preparar o seu coração para isso. Isso ocorre durante o mês de Elul, sheaz hareu kli raui sheitgalut turgash benafsho, que somente então ele vai ser um recipiente propício para atrair e para captar essa luz e revelação divina, magnífica, que ocorre nessa época. Somente se a pessoa estiver preparada, somente se ela preparou o seu coração para absorver isso. Mashen ken bliak damati toreruta diletata vavodá, lezakech et atzmo kfikoho. Porém, se não houve esse preparo, se não houve essa introdução, se não houve antes o despertar de baixo da nossa parte, se não houve serviço, trabalho, esforço espiritual da nossa parte, no sentido de se refinar, de se purificar, de se elevar, dentro das nossas possibilidades, dentro do alcance da nossa capacidade. Então, por mais que a revelação divina vai ocorrer, porém a gente não vai se beneficiar dela, não vai saber aproveitá-la. Então, mesmo que venham essas épocas propícias, que são momentos de grande iluminação e de grande aceitação, porém, se a gente não fez a lição de casa, se a gente não estudou para a prova, se a gente não se preparou, pode ser que haja algum espasmo, pode ser que a gente se inspire num determinado momento, pode ser até que a gente derrame alguma lágrima até durante o serviço de Rosh Hashanah e Yom Kippur, mas isso não vai ter consistência, não vai ter durabilidade, vai ser algo volátil e passageiro. E, portanto, não é uma coisa genuína, verdadeira. Isso por quê?
porque a gente não preparou o nosso coração para absorver isso e para interiorizar, para se unificar com isso de forma definitiva. Então, nosso coração não é um recipiente propício para isso, então aquilo vai vazar por cima e vai escorregar. Ubimeile eina yeholá lachdor el tohoi, por isso se a gente não preparou o canal, o recipiente do novo para chegar no fundo do nosso coração, dentro de nós, então isso não vai penetrar intimamente na pessoa, essa inspiração, essa elevação, o leitachedboi não vai se unificar com a pessoa de forma tal, aleshanototó, a ser capaz de nos mudar, modificar para o melhor, nos aprimorando. Isso vai ser um espasmo, a pessoa sentiu um momento de inspiração, etc., mas vai ficar por isso, sem grandes consequências, infelizmente, se a pessoa não fizer a lição de casa prévia, se a pessoa não se preparar. Portanto, ele nos diz, nisso consiste o nosso serviço espiritual, o nosso trabalho. Durante esse mês de Elul, antes da chegada das grandes festas, Vezoi Avodá de Chodesh Elul, שאז האדם צריך לעורר בליבו אהבת השם ואיראתו, נסי פריודו, נוס דבמוס נוס אספורסר. Nós, aqui embaixo, devemos tomar a iniciativa com o nosso esforço no sentido de despertar amor a Deus, despertar temor, reverência a Deus. Ad kama sheya domagat. Para nós isso é um pouco difícil, como nós falamos, não é o universo, não é onde o nosso pensamento, nossos sentimentos estão envolvidos no dia a dia. Mas nós devemos brecar, nós devemos dar uma parada, dedicar tempo a isso, meditar, refletir, contemplar, etc., no sentido de despertar esses sentimentos, dentro do alcance, dentro das nossas possibilidades. A verdade é que o quanto de amor e temor a Deus verdadeiros a gente consiga por iniciativa própria e com nosso próprio esforço, isso é muito limitado. A tal ponto que pode-se dizer que nem vai ser uma coisa verdadeiramente consistente. Realisticamente, a gente deve se autoconhecer, não devemos nos enganar. Mas mesmo assim, mesmo que eu me esforço, e esse sentimento às vezes eu não sei se é fantasioso ou se é o quanto ele tem algo de real e consistente, mas ele nos diz, somente através dessa iniciativa nossa, desse esforço pessoal que a gente dispende, que a gente investe, nasce kli leitgalut HaKadosh Baruch Hu. Apenas um instante, por favor. Desculpem, tivemos um problema com o Instagram, mas agora estamos voltando para prosseguir. Então ele nos diz, nisso consiste o nosso trabalho durante o mês de Elul, procurar pelo nosso empenho, pela nossa iniciativa, despertar esses sentimentos elevados de temor e de amor a Deus. Isso que ele nos diz, mesmo que esses sentimentos tenham alcance limitado, mas eles são fruto do nosso esforço, e somente através dessa iniciativa nossa aqui embaixo é que a gente se torna um recipiente propício para poder absorver depois essa luz divina que brilha nesse período especial entre Rosh Hashanah e Yom Kippur. Nasek li leitgalut HaKadosh Baruch Hu vedodili shebechodesh tishrei shebekocha likvo aira vehava benafsho lemeshach kol hashanah kula kanal. E daí, de fato, através desse aproveitamento, quando a gente estiver preparado e
o nosso coração, de fato, conseguir absorver todo esse brilho, toda essa luz divina que se manifesta entre Rosh Hashanah e Yom Kippur, daí, de fato, nós vamos absorver, interiorizar esses sentimentos de forma consistente, e isso vai fixar na nossa alma, no nosso coração, sentimentos de temor e amor a Deus para estarem lá presentes durante o ano todo, de forma que se extensiva ao ano inteiro que está se iniciando no calendário judaico. Mas ele nos diz, prossegue agora o Rav Shneur Zalman nos falando, que a partir disso há algo que nós devemos ainda entender. Vehine nodash be'elul uzman itgalut yud gimel midot arachamim. É trazido nos livros de Kabbalah que no mês de Elul irradiam, se fazem presentes e se revelam, se manifestam os 13 atributos de misericórdia divina. Esses 13 atributos de misericórdia divina são algo muito poderoso. Se fala que, como a gente já comentou, que Moshe Rabbeinu teve algumas andanças pelo Monte Sinai, que se cada uma delas durou 40 dias. E a partir da segunda vez, na primeira vez ele estava recebendo os ensinamentos da Torá com detalhes, etc. Mas depois, quando o povo de Israel cometeu o gravíssimo pecado de idolatria fazendo um bezerro de ouro para adorá-lo, então houve lá até uma cogitação de extermínio, Deus nos livre, de todo o povo de Israel, e reiniciar tudo, um novo povo a partir de Moshe Rabbeinu. Né? Moshe suplica a Deus, Moshe pede perdão pelo povo de Israel, Moshe pede que Deus desculpe e tolere, por mais que o pecado é grave, etc. E depois de todas as súplicas e pedidos de Moshe, seu pedido é atendido e o perdão divino vem no dia 10 de Tishrei, que depois vai ser fixado em todas as épocas como Yom Kippur, o dia do perdão. Se fala que nessa ocasião nos descreve a Torá, no segundo livro do Pentateuco, na Parshat Kitissá, como Deus se revela a Moshe, e Deus mesmo ensina a Moshe uma fórmula poderosíssima. Deus diz a Moshe, isso que ele fala, eu vou te mostrar essa fórmula, e saiba que toda vez que essa fórmula for evocada, ela sempre vai produzir efeito, nunca ela vai voltar, quer dizer, todo mundo que mencionar isso não vai voltar de mãos vazias. E isso é o que a gente diz na nossa liturgia, inclusive no dia do Yom Kippur, dezenas de vezes, nas preces de Slichot, de perdões, muitas vezes, Hashem, Hashem, Deus, Deus, Kel, Rahum, Vechanun, Erachapayim, Verav Chesed, Behemet, enfim, são 13 atributos de misericórdia que falam, evocam Deus como bondoso, misericordioso, piedoso, etc., não é? Se diz que isso não é apenas um mantra, não é apenas uma fórmula a ser recitada e para obter e facilitar o perdão divino. Existe um conceito. Se diz que em termos espirituais existem momentos onde se fazem presentes e se revelam de forma intensa esses 13 atributos de misericórdia. É muito do que a gente está precisando no momento atual, nesses últimos 6 meses que a gente tem passado, não é? Que são momentos difíceis, momentos de rigor, de severidade, não é? E o que a gente quer é que logo se manifeste e se revele a bondade divina, a misericórdia divina. Que isso esteja de forma evidente e palpável para todos nós. Então se fala que existem momentos, e o mês de Elul é um momento desses, onde brilha, ilumina, se revelam os 13 atributos de misericórdia. Conforme a Kabbalah explica, isso é um conceito muito forte, muito elevado, muito intenso. Então, isso que ele nos diz é sabido que nesse mês de Elul há uma revelação desses 13 atributos, que isso significa Shezoit Karvut HaKadosh Baruch Hu El Adam, ou seja, que Deus também nesse período está mais acessível, mais disponível, mais acessível para todos nós, mais próximo de nós, mesmo que talvez a gente não tenha, não sejamos meritórios, não tenhamos toda a moral, todo o merecimento para fazer jus disso, mas se diz que independente, isso quer dizer misericórdia. Justiça é justiça. Quem merece, merece. Quem não merece, não. Mas misericórdia é mesmo quem não merece. Mas nós temos pena dele. Por misericórdia, por piedade, nós o agraciamos. Se fala que nesse período do mês de Elul é um momento no qual Hashem também está mais próximo do ser humano, mitzad rachamav vechasdoit barach, pela bondade divina, pela misericórdia de Deus. E mais adiante,
a gente vai elaborar mais ainda no que se reflete, como se manifesta, mas esse é um conceito muito elevado. E se fala que por isso vem Ken. Isso é uma coisa tão elevada que aqui ele nos traz, nós vamos ver para ter uma ideia de quanto isso é elevado, da pergunta que o Rabbi Shneur Zalman vai lançar aqui. Matim zein mashenit berlel shelulus manitoreruta diletata dafka. Anile dodi, vedodi libarak bechodesh tishrei. Mas em primeiro lugar ele nos pergunta como isso combina com aquilo que a gente falou até agora. Até agora a gente disse que o mês de Elul é o período no qual deve haver o despertar de baixo. Ou seja, a iniciativa deve partir de nós. Mas aqui, quando nós citamos e mencionamos os livros de Kabbalah, que afirmam que no mês de Elul Deus está mais acessível, Deus se encontra mais próximo e disponível, quase que como estendendo a mão, por assim dizer. Por quê? Porque ele faz brilhar, nesse período, os 13 atributos de misericórdia. Então, aparentemente, a iniciativa nesse mês é nossa ou é dele? Quem está se aproximando? Somos nós? Nós falamos até agora que a iniciativa, o despertar, deve vir da nossa parte, uma automotivação espiritual. Mas, por outro lado, agora ele confronta com essa afirmação cabalística que, nesse período, Deus também se aproxima, ou pelo menos ele se apresenta de forma disponível, né? De forma acessível. Então, aqui, será que a iniciativa está vindo do nosso lado, de fato, ou será que vem do lado dele? Mas para entender isso mais profundamente, ele introduz uma outra pergunta. E essa pergunta até é curiosa e interessante. Ele nos fala, esse é o estilo dos discursos hassídicos, que eles lançam perguntas, trazem perguntas, e às vezes as respostas só aparecem mais tarde, mas aqui a questão é se aprofundar no tema, e essas perguntas são lançadas para a gente chegar até a essência do ensinamento. Nos fala aqui, o Leavim Zé, para entender isso, necessitamos entender também que Lama hem yemot achol veinam yamim tovim. Imagina a pergunta que faz aqui o Alter Rebbe Rav Shneur Zalman, por que que então todos os 29 dias do mês de Elul, por que que esses dias são dias comuns e não são feriados religiosos, por que que não são Yom Tov? Talvez o mês inteiro deveria ser Yom Tov, assim. Yom Tov são os dias sagrados nossos, primeiro e último dia de Pesach, na diáspora sempre são dois, ou o dia de Shavuot, os dois dias de Shavuot na diáspora, ou os dias de Rosh Hashanah, Yom Kippur, Sukkot, são Mikrai Kodesh, são dias sagrados, não é? Que ele pergunta, quando a gente entende pela Kabbalah o quanto é elevado o que ocorre no decorrer desse mês de Elul, revelação desse nível elevadíssimo na divindade, os 13 atributos de misericórdia, ele diz isso é tão elevado que é necessário entender por que que então esses dias não foram decretados como Yom Tov, como dias de feriado religioso. Me'achar shechodesh Elulu et ratzon gavua kol kach, uma vez que conforme a Kabbalah explica, o mês de Elul inteiro é um período tão propício, tão elevado, She'az yesh gilu yud gimel midot rachamim, no qual se manifestam, se revelam os 13 atributos de misericórdia, Madua yemei Elul hememet achol velo yamim tovim. Por que que então são dias laicos, dias que a gente pode se dedicar ao trabalho, às atividades físicas, materiais, etc. Talvez nesses dias a gente devesse se concentrar unicamente nas coisas elevadas e espirituais, como a gente faz no Shabbat ou no Yom Tov. Como ele explica em seguida, como Shabbatot v'yamim v'yom tov, yamim tovim, shebahem itgalut elokut bechinat e'arat elokuto itbarach. Por que que de fato não se trabalha? Por que que de fato, de acordo com a Torá, é proibido trabalhar em Shabbat e Yom Tov? Porque trabalho é algo material, é algo de ordem física material. E esses dias são extremamente sagrados e elevados, então não há lugar nesses dias para atividades corriqueiras de trabalho de ordem física e material. Sharezeu geder shel Shabbat ve Yom Tov, essa é a definição de Shabbat, definição espiritual de Shabbat e Yom Tov. She'az yesh tosefet itgalut elokut ba'olam, porque nesses dias de Shabbat e Yom Tov, feriados judaicos religiosos, nesses dias há um acréscimo de revelação divina no mundo, no universo. Isso explica por que esses dias são sagrados. Mekadesh Shabbat, Mekadesh Israel Dasmanim, Shezeu inyan kedushat Shabbat ve Yom Tov. Esse é o significado da santidade desses dias, porque nesses dias se revela, se manifesta
uma luz divina adicional. Velachen, e portanto, por isso, em decorrência disso, Asurim Bemelachá, nesses dias nós nos abstemos de todo o trabalho mundano, terrestre, porque são dias que deve-se aproveitar essa energia espiritual, são dias de santificação, de elevação, que Melachá Veuvdim Dechol, os trabalhos do cotidiano, trabalhos físicos e materiais, eles contradizem, eles não combinam com a espiritualidade elevada. Emstirá Lekabalat Itgalut Ruhanit Elionazot, eles não são compatíveis com a atração e recebimento dessa revelação espiritual de um nível tão elevado que ocorre nessas datas sagradas de Shabbat e Yom Tov. Mas então ele nos pergunta, na realidade, para quem entende da Kabbalah, como o Rabbi Shneur Zalman entendia, ele podia lançar essa pergunta. A revelação divina que ocorre no mês inteiro de Elul, dos 13 atributos de misericórdia, isso é algo tão elevado, tão grandioso, que se equipara à revelação sagrada que acontece em Shabbat e Yom Tov. Então, por que todos esses 30 dias... Já imaginou? Agora, muita gente, infelizmente, está com 30 dias de feriado ou mais, de férias obrigatórias, enfim. Mas ele pergunta por que em termos religiosos não foi decretado como dias de feriado. O Bifrat Beetus Maniud Gimel Midot Shem Hearat העליונות מאוד, והם מתגלים ביום הכיפורים, ובוודאי יש הפרש גדול ביום הכיפורים ובין אלול. E a tal ponto isso é elevado, quando nós falamos de revelação, de quando se manifesta, em termos espirituais, a revelação desses 13 atributos de misericórdia, que isso é algo tão elevado, para se ter uma ideia, que é isso que se revela no dia único e sagrado de Yom Kippur. Cabalisticamente falando, o que expressa a grandiosidade e elevação do dia de Yom Kippur é que nesse dia está aberto, manifesto, revelado os 13 atributos de misericórdia, de forma escancarada. E por isso, inclusive, na nossa liturgia, a gente repete inúmeras vezes, evoca esses 13 atributos de misericórdia no dia sagrado, no dia do perdão. Mas ele diz... De acordo com o que nós aprendemos agora, o que é mencionado nos livros de Kabbalah, essa revelação ocorre não só no dia de Yom Kippur, mas também durante todo o mês de Elul. Então por que todo Elul não é feriado religioso? E o Bevadai, mas ele diz, é claro, que é uma grande diferença entre Yom Kippur e o mês de Elul. Yom Kippur a gente fica o dia inteiro na sinagoga, são 5 rezas, algo que a gente não tem. Todos os dias do ano a gente se abstém de todo contato com as coisas físicas, materiais, etc. Está um dia totalmente consagrado a Deus. O mês de Elul, a gente, tudo bem, escuta o shofar, acrescenta teilim, salmos, adiciona coisas espirituais, mas a gente continua na nossa rotina, no nosso dia a dia, no nosso trabalho, nos nossos afazeres, bem diferente do Yom Kippur. Nos diz, se há uma revelação tão elevada que também acontece durante esse mês, e essa revelação, conforme trazido nos livros místicos, Shehem Hearot Elyonot Meod, são reflexos divinos, brilho de uma luminosidade espiritual muito elevada, inclusive superior ao que ocorre em Shabbat e Yom Tov. Como a gente falou, essa revelação divina desse nível, dessa origem das 13 midot, dos 13 atributos de misericórdia, nem no Shabbat Yom Tov isso está presente. Isso se revela apenas e tão somente no dia de Yom Kippur. Mas se isso também ocorre e acontece no mês de Elul, a gente entende por que Yom Kippur é tão sagrado, é um dia único no ano. A Yom Yoter Kadosh Bashanah, o dia mais santo do ano. Por quê? Porque se revelam esses 13 atributos. Ele pergunta, essa é a pergunta, então, se no mês de Elul também eles se fazem presentes, mas mesmo assim a gente continua com a nossa rotina no dia a dia. O Mikol Makom em Bimei Achodesh, Shum Kudusha Yeterá. Então, tecnicamente, ou até em termos efetivos, a gente não sente, não percebe, não há, até no nosso procedimento de acordo com a lei judaica, etc., não há uma santidade evidente mais elevada nos dias de Elul, como a gente falou, não é impedido, não é interditado o trabalho, afazeres, etc. Pelo contrário, a gente continua fazendo o que normalmente faz, apenas que acrescentando mais espiritualidade.
diz, baseado nisso, ou seja, aqui ele lança a pergunta, mas o próprio fato de Elul ser diferente do Yom Kippur, por mais que cabalisticamente ambos envolvem a mesma categoria espiritual, o mesmo nível, a mesma origem, os 13 atributos de misericórdia, isso nos leva a concluir, como ele vai dizer em seguida, por isso precisamos obrigatoriamente afirmar שיש הפרש גדול בין אלול ויום הכיפורים באופן התגלות י"ג מידות רחמים. Está certo que em ambos se faz presente, tanto em Yom Kippur como no mês inteiro de Elul, se fazem presentes os 13 atributos de misericórdia. Porém, existe uma grande diferença, a variante aqui está em como se revelam e como se manifestam esses 13 atributos. E Yom Kippur se manifesta de uma forma específica, e por isso nesse dia se abstém de trabalho, se abstém de qualquer atividade de ordem física, material, nem comemos, nem bebemos, etc. Nos concentramos em rezas na sinagoga o dia todo, consagramos esse dia somente à espiritualidade e a Deus, etc. No mês de Elul também estão presentes esses 13 atributos, porém eles se manifestam de uma forma distinta. E aqui, para entender isso, o Rav Shneur Zalman vai chegar no famoso exemplo que ele traz aqui nesse discurso hassídico, que é conhecido como Amelach Basadeh. Ele vai nos explicar tudo, vai nos definir isso com o exemplo do famoso exemplo do rei no campo. Sabe o que é mês de Elul? No mês de Elul o rei está presente, o rei está revelado. O rei está se manifestando, o rei está disponível e até mais acessível. O rei está no campo. Como ele vai nos explicar em seguida, existe uma grande diferença quando o rei está dentro do palácio, sentado no seu trono, com a coroa real sobre si, com o cetro real na sua mão, cercado pelos ministros, pela corte. Lá existe um grande protocolo e quem pode chegar perto, quem pode entrar e quanto, com quanta antecedência precisa marcar uma consulta e etc. e tudo mais. Então lá um protocolo muito severo, muito rígido. Quem está habilitado, quem pode chegar perto. Mas existem momentos, só antecipando o exemplo, existem momentos onde o rei sai para o campo. Quando ele sai para o campo, ele está mais à paisana, por assim dizer. E ele está e se encontra com o povo. E naquela hora ele está envolvido, é um algo popular, ou seja, as pessoas estão para ir ao palácio, talvez ele precise alugar um traje a rigor, o súdito, não é? Ele precisa colocar um smoking, um terno especial. Mas quando o rei vai ao campo, cada um com seus trajes normais, cada um que se encontra, onde se encontra, da forma que está, vestido como está, todo mundo pode ver o rei, acenar para ele, etc. E o rei, nessas ocasiões, ele é simpático a todos, ele recebe a todos com um sorriso no semblante, etc., de forma carismática, de forma acessível. Ele vai nos dizer, Elul é o rei no campo, o rei aqui fazendo analogia a Deus, enquanto que Tishrei, o mês seguinte, Rosh Hashanah, Yom Kippur, etc., é já o rei no palácio. Ele nos diz essa explicação, vendo nas próprias palavras do Rav Shneur Zalman, Ahine Yuvan, nós vamos entender essa questão, qual a diferença da revelação divina dos 13 atributos de misericórdia que se manifesta e ocorre durante o mês de Elul, em contraste a essa mesma revelação dessa mesma origem que se manifesta em Yom Kippur. Nos diz, vamos entender isso, Alpi Mashal, baseado nesse exemplo, nessa metáfora, ele nos diz, nessa parábola, Lemelech Shekodem Bo'olair, um rei que antes de adentrar a cidade, antes de chegar à cidade, né, talvez ele está retornando, não sei se de uma batalha ou de um passeio, etc., antes de chegar no seu palácio, ele atravessa o campo. Yotzi manchei a ir likrató, e o que acontece, todas as pessoas que estavam, mesmo aqueles que estão dentro da cidade, eles saem ao campo para recepcionar o rei, para recepcioná-lo antes dele chegar às portas do palácio. O mekablim panav basadei, onde fazem essa recepção, onde eles dão boas-vindas ao rei, no campo, ainda no campo, fora do palácio. Veaz, naquele momento, como a gente falou, o protocolo, aqui há quase uma quebra de protocolo. O protocolo do rei no campo é muito diferente, é muito mais leve, não é? Lá o rei está muito mais próximo e acessível do povo e da multidão do que quando dentro do palácio, com a guarda de honra e os etc., as sentinelas. Quando ele se encontra no campo, Veaz, Rashaim, Kol Mishrotze, estão habilitados todo mundo que quiser e assim desejar. Quer dizer, a pessoa ainda precisa aqui querer se aproximar. Ele
precisa desejar essa proximidade. Mas todo mundo que quiser pode chegar perto do rei, talvez até alguns metros dele. Latzet leagbil panav, cada um pode sair, recepcionar o rei quando o rei está passando no campo. E mais do que isso, o rei corresponde a essa recepção. Ele recebe cada um e um com paciência e com um sorriso no semblante. Ele sorri para todo mundo. Né? Então, isso é o que acontece quando o rei está no campo. Porém, depois, quando ele vai prosseguindo no caminho, se aproximando da cidade, a multidão, o povo continua acompanhando, indo atrás dele. Porém, quando ele se aproxima do palácio, daí começa a ter um esquema mais rígido. Quando ele já chega nas câmeras palaciais, no lugar do rei, lá então, em Nichnasim Kim Bereshut, a partir daí, só podem entrar no palácio aqueles que têm uma permissão especial, aqueles que estão habilitados para tanto. Veav Gamzot, e mesmo esses, que em geral até podem eventualmente circular por lá, ele nos diz, Amufharim Shebaam Vichidei Sgula. No final, só vão poder, de fato, entrar no palácio aqueles que são seletos, aqueles mais especiais, pessoas únicas no povo, especiais, designadas, ministros, sábios, conselheiros, etc., personalidades, eles vão poder ter acesso. Sobre esse exemplo que a gente leu aqui em hebraico do Rav Shneur Zalman, o nosso Rebbe, todos os anos, nos discursos hassídicos, nos seus pronunciamentos, o nosso Rebbe se ateu a cada palavra aqui. E de cada palavra desse exemplo ele derivou inúmeros ensinamentos, mensagens, etc. Então há uma profundidade muito grande por trás desse ensinamento, por mais que talvez à primeira vista não transpareça para nós, mas de qualquer maneira, só recapitulando, ele nos diz para entender o que acontece no mês de Elul, ele nos fala que isso se equipara a, assim como a gente vê aqui, um rei, quando ele se encontra no campo, o povo sai ao encontro dele para recepcioná-lo no campo. E naquele instante, todo mundo pode chegar perto, todo mundo pode acenar, diferente do que acontece quando ele está no palácio. E não só que pode chegar cada um do povo, cada um dos súditos, não só quem tem carteirinha, quem é celebridade, quem é grande, etc. Todo mundo pode chegar e o rei corresponde. Ele acena para cada um, ele tem naquele momento paciência, ele dá atenção a cada um, ele recebe cada um com um sorriso no semblante e assim por diante. Porém, quando já chega o momento de entrar, adentrar no palácio, daí então são pessoas únicas, somente quem está traje rigor, quem está habilitado para isso, é que pode se aproximar. Seguindo e desenvolvendo o exemplo, o rei no campo, quando o rei passa no campo, para entrar no palácio você precisa um smoking, certo? Quando o rei está no campo, não há protocolos. Não importa se você estava no meio do trabalho, se você é um camponês, ou se você estava até na sua oficina mecânica, até aquele sujeito que está com o seu macacão cheio de graxa, ele também se aproxima. E não há nada de errado, ele pode se aproximar do rei e acenar. Por quê? Porque o rei está no campo. Isso tudo é uma analogia, ou seja, para entrar no palácio a gente precisa ter as nossas vestimentas, nossa roupagem espiritual impecável. Sem manchas, sem sujeira, nós temos que estar impecáveis. Dentro do palácio, quando você está próximo do rei, para poder se aproximar do rei, para poder chegar perto, para poder ter esse privilégio, esse mérito, precisa estar com as roupas impecáveis, sabido que na Hassidut, as roupas da alma são pensamento, fala e ação. No campo, mesmo que a pessoa esteja com as roupas sujas de trabalho, ele está com graxa nas roupas, ou seja, mesmo que em termos espirituais talvez a gente ainda esteja com as roupas um pouco sujas e não na sua forma ideal, mas, como por assim dizer, no campo vale tudo. E o rei nos atende da forma que nós estamos vestidos, da forma que a gente se encontra. Ele se torna acessível a nós. Então, isso ele nos diz, isso simboliza o mês de Elul, vekacha inyan al derech mashal bechodesh Elul. Esse é o exemplo do que acontece no mês de Elul, que precede Rosh Hashanah e Yom Kippur, as grandes revelações espirituais que pairam naqueles dias sagrados.
O mês de Elul é o período no qual Yotzim Leakbil Or Panavit Barak Basadeh, quando nós nos antecipamos para ir recepcioná-lo no campo. Rosh Hashanah Yom Kippur já é Hamelech, é o rei, com toda a sua soberania revelada, o rei no palácio. O rei que impõe todo respeito, reverência, o rei já quando está no palácio, tem que ter todo o preparo para poder se apresentar diante dele. Rosh Hashanah Yom Kippur. Mas no mês de Elul, ele está acessível, ele está no campo. Então ele nos diz, essa é a novidade, vezeu achidush beit karvut beit galut akadosh baruch hu libnei Israel bechodesh Elul. Essa é a grande novidade, o diferencial da aproximação e da revelação divina para os filhos de Israel no mês de Elul. De Havei, ele é Melech, é o rei, mas é como a Melech Basadeh, mas é como o rei quando ele se encontra ainda no campo. Como a gente falou, aquelas pessoas que em circunstâncias normais jamais teriam visto de entrada para o palácio, jamais teriam autorização, um sujeito simplório, um sujeito até um pouco baixo, enfim, em termos o que for. Então, de forma alguma, ele não teria entrada ao palácio, mas mesmo esse sujeito que não está habilitado a entrar no palácio, quando o rei está no campo, todo mundo pode chegar perto dele, todo mundo pode se aproximar. Esse é o exemplificado, o que que isso significa, o que que isso representa. Para permitir que todos os filhos de Israel possam se aproximar de Deus, não só os grandes tzadikim, não só somente as pessoas muito elevadas e espiritualizadas, mas mesmo pessoas simples, comuns, medíocres como nós, que não são tão tzadikim, etc., para que a gente também possa se aproximar. Esse é o Anile Dodi, que eu me volto ao meu querido, eu procuro me aproximar dele. Mas mesmo para isso poder acontecer, a iniciativa tem que ser nossa, mas tem que ter uma colher de chá lá de cima. Mesmo isso, Deus precisa nos estender a mão, dar uma mãozinha, dar um empurrãozinho. Isso é a sua, entre aspas, saída ao campo durante o mês de Elul. Ou seja, mesmo no final das contas, tudo que a gente faz tem uma dependência de Deus. Então até aquilo que a gente diz que é uma iniciativa nossa, né, que parte de nós, um despertar de baixo, na verdade também necessita, requer de um impulso por parte de Deus. Porque justamente nós estamos tão distantes, não somos tzadikim, e para nós isso é tão difícil, sozinho a gente não conseguiria, a gente precisa de um auxílio, de uma mãozinha dele. Essa mãozinha, essa ajuda, consiste na revelação dos 13 atributos de misericórdia que ocorre durante todo o mês de Elul. Shakadosh Baruch Hu Yoredu Midgalei Eleinu, Deus, por assim dizer, desce até nós, se revela a nós no nível que a gente se encontra, mesmo que seja lá embaixo, naquele nível inferior, que ficha no Basadeh, mesmo que a gente, quando a gente está no campo. Haino, o que significa no campo? Rechokim meor panavit barach, que a gente está muito distante do semblante de Deus, de divindade. Shezoi netinat koach litshuva. Na verdade, essa revelação de Deus, nesse momento, nesse estágio, nessa condição, é isso que nos dá força para fazer tshuva, para retornar até Ele, para se reaproximar com Ele. Leorer banu ratzon vecheshe, que isso desperte dentro de nós a vontade e o desejo de lekabel et panavit barach. Por mais que, em geral, durante o ano, nossas paixões e desejos estavam direcionadas a coisas físicas materiais, mas agora essa revelação nos desperta para também sentir uma atração, uma motivação, um desejo de atração para com o divino, para que a gente saia, vá recepcioná-lo. Beitorerut ahavat Hashem veirato, despertando amor e temor a Ele por iniciativa nossa, por com esforço nosso, nesse mês, se preparando para a chegada dos 10 dias de Tshuva, de Rosh Hashanah e Yom Kippur. E aqui, só complementando o exemplo que o Rav Shneur Zalman nos deu, o contraste do rei no campo com o rei no palácio, ele nos diz assim, para a gente entender, inclusive, a questão que foi proposta. Isso que o mês de Elul é um mês ainda de trabalho, onde a gente, não é que a gente quebra
não é que a gente rompe com as atividades físicas materiais, não é um dia de feriado, e é bem diferente do Yom Kippur, quando também se faz presente essa revelação. Por que que é diferente? A diferença da revelação dos 13 atributos de misericórdia que ocorre em Yom Kippur em relação ao que ocorre no mês de Elul, no Yom Kippur nós estamos dentro do palácio, você tem que tomar cuidado com cada movimento seu, com cada gesto. Então Yom Kippur é como o súdito que se encontra diante do rei, já dentro do palácio. Quando o rei está com a coroa, com o cetro, com o manto real, e etc. E o mesmo no exemplificado, em Yom Kippur, Deus se encontra revelado e manifesto sem qualquer encobrimento, sem absolutamente qualquer ocultação. E por isso a revelação de santidade nesse dia é tão forte, e por isso é um dia de feriado religioso, Yom Tov, quando é proibido o trabalho, e não só o trabalho comum, mas todas as atividades de ordem física e material, para não contradizer essa revelação divina tão intensa, quando Deus se manifesta como rei com todo o seu esplendor. Mashem ken bechodesh Elul. No mês de Elul também tem a revelação dos 13 atributos de misericórdia, mas é diferente, de forma diferente. Isso seria como o rei no campo, sem todas essas vestimentas que ele tem, ou seja, o rei está mais exposto, mais revelado, mais acessível, antes de entrar nas câmeras do seu palácio, que então ele está mais à paisana. Ele não está, o rei, naquele momento, com todo o seu esplendor, que até intimida. Mesmo se aplica no exemplo também, que no mês de Elul, essa revelação dos 13 atributos de misericórdia também está presente, como no Yom Kippur, mas de uma maneira distinta. Bechodesh Elul, derach levush vehester. Ela está mais encoberta, mais oculta, até mais camuflada. Por isso a gente pode continuar com o dia a dia. E, na verdade, esse é o objetivo, é trazer a divindade dentro do nosso dia a dia, dentro da nossa rotina, dentro da nossa vida, no plano terrestre e material. O objetivo não é que todo dia seja feriado religioso, que não haja trabalho e não haja atividades físicas e cunho material, etc. Não. O objetivo é trazer a divindade, embuti-la dentro do nosso dia a dia. O objetivo do mês de Elul é despertar cada um de Israel, mesmo aquele que se encontra no campo, e o campo aqui simboliza aquele que está fora, fora da cidade. Ele está fora do que é divindade e espiritualidade, está um pouco longe da espiritualidade, mas que esse também, cada um de nós, se desperte. Por isso são dias comuns, ou seja, trazer a divindade até o plano mais comum e regular. Por isso, o mês de Elul concilia mesmo as atividades físicas, se mantém materiais, mas também se atrai divindade. Mas, por outro lado, ele nos diz que essa revelação que ocorre no mês de Elul, mesmo que ela venha encoberta, camuflada, ela ainda assim é muito poderosa e é capaz de despertar, causar um despertar muito grande nas nossas almas. Como o rei, quando ele sai ao campo, acenando, etc., mesmo que ele não está se manifestando aqui com todo o seu esplendor, mas isso causa um impacto sobre todas as pessoas, todos os súditos que se encontram no campo, ou seja, que eles deixam o seu trabalho, deixam sua oficina, o seu campo, e vão sua horta e vêm ao encontro do rei, se aproximam do rei para contemplar a sua grandeza, etc. Ou mesmo aqueles que estavam mais distantes, inacessíveis, também se aproximam. Com isso a gente responde aquela questão que ele propôs: se no mês de Elul estão presentes os 13 atributos de misericórdia, por que que não é feriado? Justamente por isso, porque essa revelação ela vem mais disfarçada, camuflada, para poder chegar até os níveis mais baixos, inferiores, e permear e atingir, impactar até aquelas pessoas que não estão no nível espiritual tão elevado, como muitas vezes é o nosso caso e nossa situação, e que nós também nos beneficiemos dessa luminosidade divina especial, captando isso, interiorizando isso, se preparando adequadamente para Rosh Hashanah e para Yom Kippur. Nosso horário de hoje ele está se esgotando, então hoje nós vamos parar por aqui.
Se Deus quiser, amanhã nós continuamos com esse estudo tão profundo e importante. Um ótimo dia para vocês e, se Deus quiser, nos revemos amanhã. Até lá!